pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos aqui ao meu canal. Meu nome é Ruth e se é a sua primeira vez por aqui, seja bem-vindo ou seja bem-vinda. Hoje eu trago pra vocês uma receita muito saborosa, que é um panetone ou pão doce, como preferirem chamar, que começa a aparecer nas prateleiras do supermercado com mais frequência agora na temporada de Natal. E como nós já estamos entrando no espírito de Natal, eu decidi fazer essa receita e dividir com vocês. É uma receita de origem italiana, leva todo um processo pra fazer, tá? Mas eu vou fazê-la de maneira muito rápida e prática e que vai sair muito gostoso, usando uma técnica para que a massa não fique seca, porque o segredo desse tipo de receita, desse tipo de pão, panetone, é que a massa não fique seca, tá? Espero muito que gostem, que ponham em prática, que possam fazer para, não sei, dar de presente para um amigo, para uma amiga, para o namorado, para a sogra, ou se vocês quiserem fazer como eu, fazer para a família mesmo, tá? Não se esqueça de inscrever aqui no meu canal, aqui embaixo, onde está o vermelhinho, compartilhar, comentar e deixar o joinha. Espero vocês até o próximo vídeo. A primeira coisa seria a preparação da massa mãe, tá? Esse passo ele é importante para que a massa ela não fique seca, já que se você quiser usar o pão de um dia para o outro. Por isso que essa parte ela é muito crucial e muito importante. Vamos primeiro usar o fermento para fazer a preparação. Aqui eu tenho 50 gramas, eu vou usar 30 gramas desse fermento, tá? Vou usar 30 gramas. Vou colocar o leite, vou misturar bem. Usarei uma colher de mel. E usarei, no caso, 150 gramas de farinha. A farinha não tem que ser farinha com fermento, tá? 150 gramas de farinha. Deixe descansar por 30 minutos. Ok, pessoal, então agora vamos seguir com a segunda parte do nosso panetone. Vamos colocar a farinha de trigo aqui. Vamos fazer um buraco no meio, tá? No buraquinho vamos colocar os dois ovos, um limão e uma laranja, né? A casca de um limão e uma laranja raspado. Vou colocar aqui, mas daqui a pouco a gente vai ter que precisar colocar aqui em cima da marmorita que a gente vai precisar trabalhar. Ok. Colocarei uma colher de essência de baunilha. Uma colherzinha. Aí tá. E aí vamos separar aqui e vou colocar agora a mistura. Colocarei o leite. E vou misturar. A misturinha, né, da segunda parte, colocaremos o açúcar e colocaremos uma colher de mel. A colher que eu tô usando é uma colher de sobremesa bem generosa. Ok, deixa eu misturar um pouco. E aí, vamos colocar a massa mãe, que foi a primeira parte que a gente fez. Olha como cresceu bastante, tá? Vamos colocar a massa mãe aqui. Isso aqui vai fazer com que a massa, ela não fique seca, tá? E que cresça bastante. A massa vai ficar um pouco pegajosa na sua mão, mas você não coloca farinha de trigo, gente. Não coloque, porque senão você vai arruinar a tua massa. Ela é uma massa assim, tá? Ela tem que ficar assim pegajosa, porque eu quero que ela fique bem suave, uma massa bem suave, bem macia, bem fofinha. E por isso eu não vou colocar farinha de trigo. Você não coloca. Tem que ter paciência nessa parte, nessa hora. Eu vou colocar aqui em cima, aqui, começar a trabalhar nessa massa. Isso vai ajudar bastante. Eu já fiquei aqui mais ou menos 10 minutos fazendo isso. Ela é uma massa assim, tá? Você não vai colocar. E você abre um pouco assim,
com a espátula, minha mão tá toda pegajosa. E vamos colocar a manteiga. Tá? Que é paciência, gente, paciência. Muita paciência nessa hora. No caso, vou colocar de volta aqui na vasilha essa, pra que tapar. Vou tapar por 30 minutos e depois a gente segue novamente com esse pó. Para fazer a forma para colocar o panetone, se você não tiver, vou te ensinar a fazer uma. Você vai precisar somente de papel manteiga, uma tesoura e também fita adesiva, tá? Você vai fazer, eu já cortei aqui um pedaço, tá? Eu cortei assim, aqui ó, tá vendo? Cortei um quadrado, um pedacinho aqui, eu cortei, e aí você vai fazer assim, faz assim, faz assim, tipo um triângulo. Assim. E assim. Aí eu vou cortar. Dois. E vamos pegar a fita. Ah, se você quiser usar cola, você usa cola. E aí vai ter que ter paciência aqui nessa parte, porque ó, cresceu bastante a massa, gente. Minha a massa aqui dá de um pau, você vai esticar um pouco essa massa, tá? E vou colocar chips de chocolate. E vou colocar também frutos secos, tá? Uva passas, frutos secos, essas coisas. Sim, aí tá. Pronto. Você vai fazendo assim na massa. Cuidado para que ela vá enrolando. E aí, vou fazer assim. Isso aqui é para ajudar a facilitar, para incorporar bem o que a gente colocou dentro, tá? Então, novamente com a espátula, fazer isso. Assim, faz uma. A gente vai colocar aqui dentro. Tá vendo como tá aqui dentro? Vai ficar assim. E aí eu vou deixar descansar aproximadamente mais 30 minutos. E aí eu vou colocar no forno por aproximadamente entre 40 a 50 minutos. Depois disso eu vou voltar e vou mostrar pra vocês como é que ficou. Bom, pessoal, assim ficou o resultado do nosso panetone. O que sim tá faltando vai ser tipo aquela a cobertura branca que você pode fazer em cima com açúcar confeiteiro. Que aqui falaria o glaseado. Então a gente vai fazer isso, mas assim ficou, tá? Aqui eu tenho aproximadamente meio limão cortado. Uma, duas,